Ana, digue, tá curtindo o caminho? Muito? Muito, cansada, mas curtindo. Muito bem. Agora, vindo do convento de San Antón, ciclo 15. Sim, sí, lo sé. José Fagundes, estamos partindo de Castro Reris a Carrião de las Condes. É nóis. Partiu. Grande Carrião de los Condes, vice. Yeah, yeah, yeah. Uhul. Estamos neste momento em Carrião de los Condes, em Castilla y León, onde a natureza se impõe em um sítio muito hermoso. E aqui, os membros do movimento Bike Life. Aqui na igreja do ciclo 16. Agora o Galáctico passando e a Fabi de e-bike na roda do homem. É isso aí. Uhul. Vambora. É nóis. Uhul. Saindo de Carrião dos Condes a diretamente Sagum. Do Recife, ou quero dizer, de Sagum. Fabiana, diga aí. Hidrelétrica, vai bem? Top. É top? Sim. É, ó a cara de felicidade dela. Então vamos partir para León. Partiu. Pueblo de Burgo Raneiro. Più bello. Maravilhoso.